Preparem-se para os Vingadores. Homem de Ferro, Hulk, Viúva Negra, Gavião Arqueiro, Nick Fury, Capitão América e Thor, o poder do trovão. You swear to preserve the peace. I swear! Um corajoso guerreiro enviado à Terra. This is Earth, isn't it? Para se tornar um herói. These people are innocent. You're big. Or bigger. You got a mean swing. E agora é um Vingador. Os Vingadores da Marvel.